Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Rúbia e hoje nós vamos continuar as nossas conversas envolvendo o conteúdo de matemática. Como já é nosso hábito, nós vamos começar as nossas conversas da aula de hoje relembrando os conteúdos que já trabalhamos, discutimos, conversamos na aula anterior. Na aula anterior, o nosso tema central era a adição, e havíamos trabalhado com alguns desdobramentos dentro do campo aditivo, que eram as ideias aditivas, o algoritmo da adição e as propriedades aditivas. Só para relembrar rapidamente, quais eram as ideias aditivas? Reunir e juntar e acrescentar. O algoritmo da adição nada mais é do que a técnica operatória, ou seja, a operação aditiva. E quanto às propriedades da adição, nós havíamos conversado sobre três: a propriedade comutativa, associativa e o elemento neutro. Agora que já conversamos, relembramos o que falamos, sobre o que tratamos na aula anterior, vamos fazer a correção da nossa tarefa de casa. No nosso último encontro, eu havia, proposto que vocês resolvessem essa situação problema aqui. E agora vamos discutir um pouco melhor sobre ela. Dê um exemplo que apresente cada uma das propriedades da adição, da comutatividade, associatividade e o elemento neutro. Para começarmos, eu vou apresentar aqui uma situação problema envolvendo a propriedade comutativa. Eu acredito que muitos de vocês vão lembrar dessa situação problema, porque já trabalhamos e discutimos ela em um outro momento das aulas anteriores. Mas como esse momento é simplesmente para exemplificar, eu quis até trazer uma situação que já é conhecida, com a qual vocês já têm uma certa familiaridade. Então vamos lá. A professora de matemática solicitou a dois estudantes que calculassem a soma dos números 1250 e 837. Calcule o resultado obtido por eles. E temos também que responder essas duas questões, utilizando V para verdadeiro e F para falso. Ou seja, o primeiro item, a questão A, ela pergunta o seguinte: 1250 mais 837 é igual a 837 mais 1250? E alternativa B aborda a seguinte situação: a ordem das parcelas não altera a soma? Essas questões, elas são muito particulares da propriedade comutativa. Por quê? Na propriedade comutativa, a gente sabe que em uma adição de duas parcelas, eu posso trocar a ordem das parcelas e isso não vai interferir no resultado final, na soma dessas parcelas. E para exemplificar isso, vamos de fato fazer essa adição aqui, ó. O Davi adicionou 1250 mais 837. Em contrapartida, o Miguel adicionou 837 mais 1250. Ou seja, temos as mesmas parcelas. O que que está acontecendo? Nós estamos invertendo a posição das parcelas, exatamente como afirma a propriedade comutativa. E vamos verificar se de fato a inversão das parcelas não irá alterar no resultado final. Aqui eu estou apresentando os valores para que a gente relembre, né, quais são as parcelas que vamos somar. Utilizei aqui o algoritmo, a técnica operatória para fazer a adição, ou seja, 1250 mais 837. É importante relembrar, pessoal, que quando estamos trabalhando com a resolução do processo algoritmo da adição, nós precisamos nos organizar.
Isso significa dizer o quê? Que eu tenho que começar adicionando da menor ordem. Quem é a menor ordem nesse caso? As unidades. Então, eu vou escrever as parcelas, unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena, e assim sucessivamente. E da mesma forma, eu devo somar também. Ou seja, eu não posso começar somando pela maior ordem, nesse caso, a unidade de milhar, e sim sempre pela menor ordem, no caso da adição. Então, 0 mais 7, 7. 3 mais 5, 8. 2 mais 8, 10. Aqui não está escrito, mas a gente sabe que tem uma unidade de milhar lá em cima. Então, eu tenho uma unidade de milhar mais uma unidade de milhar, duas unidades de milhar, que dão, né, que compõem o número 2087. Esse foi o resultado da adição do Davi. Agora nós vamos observar a adição do Miguel. Como já foi mencionado, o Miguel vai somar as mesmas parcelas, mas dispostas de modo diferente. Então eu tenho 837 mais 1250. Vou realizar o processo aditivo sempre começando pela menor ordem, que é a unidade. Eu tenho 7 mais 0, 7. 3 mais 5, 8. 8 mais 2, 10. Tem um que não está escrito, mas eu sei que está lá em cima da unidade de milhar, que vai me dar 1 mais 1, 2. Ou seja, eu tenho o número 2087. Então, eu consegui observar, utilizando a resolução algorítmica, que eu posso sim inverter as parcelas e encontrar o mesmo resultado. Respondendo as duas questões, né, que as duas afirmações como verdadeiras ou verdadeiro ou falso que tínhamos na tela anterior, que era que 1250 mais 837 se era igual a 837 mais 1250. Já observamos que sim, é verdadeiro. E com relação à letra B, que perguntava o seguinte: é se eu alterar as parcelas, eu vou ter diferença no resultado? Não. Então, pessoal, nós já resolvemos a primeira questão envolvendo a propriedade comutativa. Agora, vamos conversar rapidamente sobre a propriedade associativa. É importante relembrar o seguinte, eu acabei esquecendo de colocar para vocês. Como era para dar três exemplos, eu estou dando três exemplos aqui, que envolvem essas três propriedades. Muito dificilmente vocês em casa vão ter registrado, vão ter organizado em seus cadernos os mesmos exemplos que eu estou apresentando, mas não há problema quanto a isso. O importante é que cada um dos exemplos de vocês aí em casa também abordem as propriedades da comutatividade, da associatividade e do elemento neutro. Com relação à propriedade associativa, eu tenho a seguinte questão. Na festa de aniversário de Thomas Gabriel, haviam 25 meninas, 18 meninos e 20 adultos. Qual é a quantidade de convidados? O que que trata, o que que aborda a propriedade associativa? Ela me informa que, numa adição de três parcelas ou mais, eu posso associar as parcelas de forma diferente e, mesmo assim, eu vou encontrar o mesmo resultado final, mesmo associando parcelas diferentes, como a gente pode observar aqui no exemplo. Então, eu associei 25 mais 18. Quem é 25 e 18? 25 é a quantidade de garotas que estavam no aniversário e 18 é a quantidade de garotos. Associei e coloquei entre parênteses, mais 20, que é a quantidade de adultos que também estavam participando desse momento. No outro retângulo ali ao lado, eu posso observar que eu fiz outra associação. Representei a quantidade de meninas com o número 25 e agora eu associei quem? Os meninos e os adultos, que estão representados pelo número 18 mais 20, que estão entre parênteses. Veja bem, ali, se vocês observarem no primeiro retângulo, tanto da primeira associação quanto da segunda, eu já apresentei o resultado que é 63, porque agora a gente vai discutir passo a passo como eu cheguei no 63. Resolvendo a adição que está dentro do parênteses, né, que veio proveniente da associação, eu sei que 25 mais 18 é igual a 43. 43 mais 20 vai resultar no número 63.
Vou agora verificar se isso acontece no outro retângulo também. Então, eu tenho 25 mais a adição dos elementos associados, que foi 18 mais 20. 18 mais 20, 38. Ou seja, 25 mais 38 é igual a 63. Então, eu consegui observar que eu posso sim, numa adição de três parcelas ou mais, associar os elementos de forma diferente e desde que eu some, faça as operações aditivas corretamente, eu vou encontrar o mesmo resultado, o mesmo valor. O que que me fala o elemento neutro? E para exemplificar, eu trouxe essa situação problema. O elemento neutro, ele nos conta o seguinte, que em uma adição na qual ele seja uma parcela, o resultado dessa adição sempre será a outra parcela. Para ficar mais claro, vamos conversar aqui sobre o exemplo. Pedro é vendedor de carros. Este mês, até a data de hoje, vendeu 8 veículos. Nos outros 10 dias que faltavam para fechar o mês, não conseguiu concluir nenhuma venda. Qual a quantidade de vendas que realizou? Ou seja, num determinado mês, até um determinado dia do mês, ele tinha vendido 8 carros. Os dias faltantes para finalizar o mês, ele não conseguiu fechar nenhuma venda, ele não fez nenhum negócio. Então, qual é a adição que representa isso? 8 mais 0, porque ele não fechou nenhum negócio. Quem é o elemento neutro nessa situação? É o zero. Como eu já havia mencionado, qualquer parcela adicionado a zero, que é o elemento neutro, sempre será a própria parcela. Nesse caso, o número 8. Agora, vamos conversar um pouquinho sobre o que vamos estudar de fato na nossa aula de hoje. Vamos continuar aqui no campo da adição, vamos trabalhar também com tudo que já conversamos, com as ideias aditivas, com o algoritmo da adição, com as propriedades da adição, dentro da resolução de situações-problemas. A primeira situação-problema que vamos trabalhar é a seguinte. Dona Maria foi ao mercado com R$ 75 para comprar alguns itens que estava precisando. Na sua lista constavam os seguintes produtos: duas latas de leite em pó, três pacotes de açúcar refinado, duas caixas de leite condensado, três caixas de creme de leite e uma lata de achocolatado. Agora vem a questão. Nós temos ali do lado as imagens com os valores de cada um desses elementos. E é importante, desses alimentos, na verdade, é importante que vocês observem que vários alimentos ela compra mais que uma unidade. E o valor que está colocado ali é o valor unitário. Será que ela consegue comprar todos esses itens, todos esses alimentos, com o valor que ela levou para fazer essas compras, que era R$ 75? Então, agora eu vou dar um tempinho para vocês, para que vocês possam resolver, criem uma estratégia de resolução, vejam uma forma que fique mais fácil para vocês e já voltamos em seguida. Thank you.
Agora, vamos começar a pensar de fato sobre a nossa situação-problema.
Vejam bem, que a Dona Maria, ela desejava comprar duas latas de leite em pó. Lembrando que cada lata custava R$ 13,99. Ou seja, se ela vai comprar duas latas, ela vai ter que adicionar duas vezes esse valor. Observem que talvez muitos de vocês tenham ficado pensando quando a professora estava trabalhando as propriedades, propriedade associativa. Para que serve a propriedade associativa? Quando que eu vou usar a propriedade associativa? Aqui nós temos uma exemplificação da utilização da propriedade associativa. Por quê? Eu estou associando os valores pelos elementos da lista. Ou seja, o primeiro item que nós temos lá, duas latas de leite em pó. Então, eu vou abrir o parênteses e vou colocar os valores relativos a cada uma das latas. Fecho parênteses e vou continuar adicionando. Mas agora vamos para o segundo elemento, que é três pacotes de açúcar refinado. Cada pacote custa R$ 3,79. Se eu tenho três pacotes, eu devo escrever três vezes esse valor. Então, R$ 3,79 mais R$ 3,79 mais R$ 3,79. Finalizei o registro com relação ao preço do meu segundo item, fecho parênteses e vou continuar. Mas o terceiro item da minha lista de compras, ou melhor, da lista de compras da Dona Maria. Duas caixas de leite condensado. Cada caixa custa R$ 4,99. Então eu abri um outro parênteses, ou seja, eu fiz uma nova associação e vou agora registrar os dois valores, porque são duas latas. É, aliás, duas caixas, né? R$ 4,99 mais R$ 4,99 mais o quarto item, que são três caixas de creme de leite. Cada caixa custa R$ 2,99. Então eu abro outro parênteses que vai estar contido os valores referentes ao produto creme de leite. Como são três, tem que constar três valores: R$ 2,99 mais R$ 2,99 mais R$ 2,99. Fecho parênteses. Mais R$ 5,49. Vejam bem, aqui eu não vou associar porque eu só tenho um elemento. Então eu simplesmente vou registrar porque eu preciso fazer o pagamento desse valor. A partir do momento que eu fiz essa associação, eu comecei a organizar o meu processo de resolução. Agora, de fato, eu vou fazer o quê? Eu vou adicionar os elementos que estão associados. O primeiro elemento associado é quem? As duas latas de leite em pó. Somando R$ 13,99 mais R$ 13,99, lembrando que sempre no processo aditivo começamos a adicionar pela unidade. Eu não posso fazer de outra forma, porque o nosso sistema decimal ele é posicional. Então eu preciso respeitar essa característica do nosso sistema, porque senão eu vou acabar errando a adição, mesmo que eu some os números corretamente, se eu não respeitar a ordem. Tenho lá 27,98. Mas agora eu vou fazer a adição da segunda associação, que é os três pacotes de açúcar refinado. Somando R$ 3,79 mais R$ 3,79 mais R$ 3,79, eu terei R$ 11,37, mais a soma referente à terceira associação, que é as duas caixas de leite condensado. R$ 4,99 mais R$ 4,99 vai me resultar em R$ 9,98. Agora nós vamos fazer a adição do quarto item na lista de compras da Dona Maria, que são as três caixas de creme de leite, ou seja, R$ 2,99 mais R$ 2,99 mais R$ 2,99. Somando isso, vamos encontrar R$ 8,97. E para finalizar, nós temos o último elemento, que é a lata do achocolatado, que custa R$ 5,49. Esse valor é unitário, então eu não tenho outro item para associar com ele. Agora que nós já adicionamos os valores associados e encontramos 27,98, 11,37, 9,98, 8,97 e 5,49, nós vamos
adicionar todos esses valores, que vai resultar em R$ 63,79. Isso indica que a Dona Maria poderá sim realizar essas compras, ou seja, ela vai conseguir ir ao mercado e comprar todos os itens. Por exemplo, só para finalizar a ideia aqui da propriedade associativa, alguém pode falar: professora, mas eu poderia facilmente somar todos esses valores numa operação aditiva, colocando um valor na sequência do outro. Sim, claro que poderia, não há problema nenhum. Qual é a finalidade da propriedade associativa? Favorecer e facilitar o processo aditivo. A probabilidade de você cometer algum erro somando 11 parcelas, 12, 13, 15, 20 parcelas é muito maior se você é muito maior que você cometa um erro do que se você utilizar a propriedade associativa. Como por exemplo aqui, eu utilizei a propriedade associativa associando os mesmos valores, os mesmos produtos, porque a gente está tratando de produtos alimentícios. Mas eu poderia associar de outra forma, porque diminui a questão da operacionalização de uma única vez. Eu fraciono as operações e depois de fracionar eu vou adicionar os resultados, como nós fizemos aqui. E vejam, eu utilizei para resolver essa situação problema o processo aditivo. Vou dar um tempinho para que vocês registrem no caderno de vocês e já voltamos para continuar a nossa aula. Agora que vocês já registraram, já fizeram aí as anotações devidas em seus cadernos, eu vou trabalhar com vocês a mesma situação problema.
A situação que a gente já conversou, que já tratamos, só que, se vocês observarem, em primeiro momento, quando fizemos a resolução, nós trabalhamos com o processo aditivo, ou seja, adicionamos para chegar no resultado. Agora, eu gostaria que vocês pensassem, olhassem a situação problema, revisitassem os conhecimentos que vocês já têm e tentassem resolver utilizando uma outra estratégia que não seja a estratégia aditiva. Vou dar um tempinho para vocês, para que vocês pensem, organizem, criem e elaborem aí uma forma de resolução e já voltamos. Thank you.
Então vejam bem, pessoal, uma outra estratégia para que a gente possa resolver essa questão é trabalhar com a multiplicação. A gente pode, qualquer operação que nós possamos resolver pela adição, a gente também pode resolver pelo processo multiplicativo. Eu coloquei em primeiro momento ali a primeira linha do retângulo quando a gente organizou a situação anterior, que trabalhamos com a adição, ou seja, como eu quero verificar o valor que a Dona Maria vai utilizar para comprar as duas latas de leite em pó, eu coloquei R$13,99 mais R$13,99, mas eu posso escrever isso de uma outra forma. Vocês concordam comigo que tem duas vezes o valor R$13,99? Então eu posso escrever R$13,99 vezes 2. Se a gente for pensar e fazer os cálculos, a gente vai chegar no mesmo resultado. É uma forma diferente, é uma estratégia diferente para que você possa resolver essa situação. Em primeiro momento, resolvemos a situação problema pelo processo aditivo, ou seja, trabalhando com a adição dos valores, com a adição das parcelas. Agora, a gente pode lançar mão de uma outra estratégia, que é resolver a mesma situação problema utilizando o processo multiplicativo. Qual é a diferença de um para outro? Na verdade, são caminhos diferentes, que se você fizer certinho, observar os valores, resolver as operações adequadamente, você vai chegar no mesmo resultado. Então, agora eu vou apresentar para vocês brevemente como é que fica o processo multiplicativo. Olhando o primeiro retângulo que nós temos ali, que são todos os valores e as quantidades compradas de cada elemento, de cada alimento. Ou seja, o primeiro parênteses é relativo
as latas de leite em pó, que até já mencionei, R$ 13,99 mais R$ 13,99. Isso escrito na forma, né, multiplicativa ficaria R$ 13,99 vezes 2. O segundo parênteses, nós temos o segundo elemento da nossa lista de compras, que é 3 pacotes de açúcar refinado. Cada pacote custa R$ 3,79. Se eu for trabalhar com a adição, eu vou escrever R$ 3,79 mais R$ 3,79 mais R$ 3,79. Agora, como o nosso foco é trabalhar com o processo multiplicativo, fica R$ 3,79 vezes 3. Mais o terceiro elemento, né, que é as duas caixas de leite condensado, que é R$ 4,99 vezes 2. O quarto elemento, R$ 2,99, relacionado à caixa de leite, à caixa de creme de leite, vai ficar como? R$ 2,99 vezes 3, mais R$ 5,49. Eu até poderia ter escrito vezes 1, uma vez que é uma unidade só. Só que qualquer número, qualquer valor, vezes 1 é o próprio valor. Mas, caso vocês queiram, também pode escrever sem problema nenhum. Efetuando as multiplicações, eu vou encontrar, se vocês relembrarem, os mesmos valores que encontramos efetuando a adição, ou seja, R$ 27,98, R$ 11,37, R$ 9,98, R$ 8,97 e R$ 5,49. Ou seja, mesmo pelo processo multiplicativo, no final, para que eu descubra qual é o resultado, o valor que a Dona Maria vai desembolsar para conseguir comprar todos esses elementos da sua lista de compra, eu vou adicionar os valores relacionados a cada um dos itens. Aqui nós temos uma outra possibilidade de resolver essa situação problema, utilizando o princípio da multiplicação. De repente, vocês podem até lançar mão do uso da calculadora. Escreveu, organizou, percebeu a quantidade de elementos que o valor que está sendo multiplicado pela quantidade de elementos, pode fazer a verificação utilizando a calculadora, que é um instrumento que faz parte do nosso dia a dia, que estamos acostumados a lidar com ela. E aqui, como a gente já percebeu, a Dona Maria gastou R$ 63,79. Como ela tinha à disposição R$ 75, ela conseguiu fazer as suas compras perfeitamente. Pessoal, então agora eu vou apresentar para vocês a tarefa de casa. Faça uma lista com 4 produtos que você tem em sua casa. Agora, adicione os valores e veja quanto você gastou. Essa é a tarefa de casa que vocês devem fazer para a nossa próxima aula. Fiquem bem, até o próximo encontro!